Qualunque. Este. Ai, ya. Ciao. No, mentira, vamos lá. O Lazarento quis me acertar um tiro. Tome. Então tá, né? Para de bugar, droga. Aí. Para, Vitor. Nossa, vai aparecer isso. Eu vim aqui sem vai aparecer. Deixa eu mexer aqui. Isso, pronto, já tá de noite. Não quero saber. Ah, meu. Sou o primeiro que eu vou acabar. Matou meu cavalo. Nem era meu, mas beleza. Para de atirar em mim. Que ódio que às vezes dá uns bugs. Vou matar uns carinha aqui. Se eu só dar uma rolada. Venho, pronto, faço isso daqui, daí agora eu venho aqui, continuo, não quero saber disso,
Lucas, cuidado que o peito tá firme. Espera que eu vou fazer uma coisa. Aquele ovo. Ah, era pra entender o modo store. Oh, basta. Então, vamos lá. Não quero roupa, eu quero um cavalo mais rápido. Esse daqui é o mais rápido. Já tá equipadão. Queria comprar o Fuscão preto aqui. Fuscona, né? Esse daqui eu também já tive. Esses dois aqui também. É porque tava hackeado, né? Eu tenho um vídeo aí que tava mostrando que eu tava hackeado. Hackeadão. Hackeadé. Acho que eu vou comprar esse chapéuzão depois. Vamos ver umas armas boas aqui. Psss, 800. Eu vou fazer uns trabalhos sujos aqui. Vamos pra lá, chamar meu cavalo. Esse aqui vai se chamar Jobson. Vamos pra lá então. Vamos fazer umas missões pra cá. Conseguir umas armas boas e fazer o modo story de novo. Daí eu, quando eu chegar lá, eu volto com vocês. Então, já cheguei, já tô fazendo a missão. Tem esses caras aqui. Eu já fiz essa missão. Levantando. Vai, filha da mãe. É cagão esse. E esse daí é mais cagão ainda. Vai, falou. Pintar meu revolvão. Você tem um pendrive? Sério? Uhum. Ah, cara, tu fez eu perder aqui. Tá bom, né? Olha, tipo assim, mas não tem tipo todos esses botões, viu, cara jogando. Ah, então baixei. Daí eu te passo. Aham. Um baú. Os baús são essenciais. Você abrir, porque eles dão grana. Sabe o que que nós fazemos com grana? Compramos arma. E nem só isso. Quanto que é a espingarda lá? 850, 850. Eu queria comprar esse revólver. Vamos lá então, pra passagem do tempo. Não, espera. Então tá, gente. Cala a boca! Agora sim. A gente só entra ali. Vamos lá. Nesse jogo aqui é o... Vamos lá, né? É bom que aparece isso. É muito bom. Eu recomendo vocês baixarem. Cara, muito bom. Eu jogava no meu tablet que tinha teclado. Vou lá te mandar então, um jogo lá enquanto eu falei. Ai, ai. Então eu falei. Mas, espera. Entra no chão. Eu só vou ganhar uma bota, uma calça, alguma coisa. Pronto. Atirei, foi pura cagada. Ganhei vida.
Esse jogo é trapaceiro porque não dá de ganhar as outras coisas. Só o que eles querem, ó. Vou ganhar a pistola, as duas pistolas, querem ver? Porque eu sempre queria ganhar uma dessas armonas, mas eu só ganho a pistola. Quer ver? A pistola! Sakura. Espera que eu já vou pegar a pistola aqui. Ó, viu? Falei, esse aqui é o trapaceiro do jogo. Então tá. Agora eu vou encerrar esse vídeo por aqui porque eu vou ter minha fazenda. Então valeu, falou!